Hoje é dia de história e hoje eu vou contar para vocês uma história que se passa numa arca. Que história será essa? É a arca de Noé! Exatamente, a arca de Noé. Essa história vocês vão encontrar na Bíblia, no Gênesis, no capítulo 7, ok? E aí vai começar a nossa história. Noé ficou viajando por aí, numa arca entrou, o mal não pôde destruir. Havia um tempo em que as pessoas estavam com o coração bem duro que nem uma pedra. Aí Deus olhou para aquele lugar e ficou triste, porque não era aquilo que Deus queria. Aquela humanidade, aquelas famílias, todas se discutindo, brigando. Deus teve uma ideia. No meio daquele lugar, havia um homem de coração muito bom. Era Noé. Aí Deus chamou Noé, porque os dois eram muito, muito, muito amigos. Eles eram assim, Noé e Deus. E Deus convidou Noé para construir uma grande arca. Construir uma grande arca? Como assim? Deus, ele queria limpar toda a terra para tirar toda aquela confusão que estava acontecendo na humanidade. E aí ele pediu Noé para construir uma arca. Noé era um homem muito corajoso, gostava de trabalhar. E ele convidou algumas pessoas para construir com ele aquela grande arca. E as pessoas ficaram rindo de Noé, achando que Noé estava louco. Como assim construir uma arca? Gente, a Bíblia diz que ele passou 100 anos para construir uma arca. Imagina aí você ficar construindo uma arca em 100 anos. Pois é, mas Deus falou para Noé que ele construísse, porque Deus ia mandar um grande dilúvio. Gente, dilúvio é uma chuva muito forte, muito forte, muito forte. E Deus falou para Noé que ele levasse junto na arca toda a sua família. E ele colocou a família dele, a esposa dele, toda a família dele e os filhos dele. Olha os filhos de Noé, vocês estão vendo? Ele colocou toda a sua família lá para que nenhum deles morresse afogados. Ah, e Deus colocou também no coração de Noé para que Noé colocasse lá no barco animais, um casal de animais, um macho e uma fêmea. E aí ele colocou lá girafa, ele colocou lá elefantes, ele colocou lá macacos, todos os animais e espécies que existiam, para que nenhum desses que estivesse na arca não morresse, sobrevivesse àquele dilúvio. E aí, depois que Noé colocou toda a sua família dentro da arca, colocou todos os animais dentro da arca, Deus foi lá e fechou a porta. Aí ninguém mais entrava, ninguém mais saía. E aconteceu o que Deus tinha prometido. Aquela grande chuva, aquele grande dilúvio, que até o alto das montanhas eram cobertos por aquelas águas. E chovia 40 dias e 40 noites. Imaginem vocês, uma chuva de 40 dias e 40 noites. Chovia, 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 mas nada de ruim acontecia à família de Noé. Mas Noé teve uma ideia. Como passaram-se 40 dias e 40 noites, Noé teve uma ideia. Ele pegou uma pomba, soltou a pomba no ar, para que a pomba fosse até a terra, ver se já havia lugar para eles descerem. E aí a pomba foi. A pomba, quando voltava, não trazia nenhum sinal. Mas pela terceira vez, a pomba veio trazendo no seu bico um galho. Aquele galho avisava que a terra já estava pronta para receber toda a família de Noé. E para a alegria de todos, eles estavam lá prontos para descer a arca. E todos foram salvos.
E aí teve mais, quando eles chegaram lá, Deus mostrou um lindo arco-íris, mostrando a promessa que ele fez, que nunca mais ele deixaria um dilúvio acabar com toda a terra. E assim foi a linda história da Arca de Noé. Mas hoje em dia, muitos homens ainda vivem com o coração feito pedra, mas Deus nos deixou uma linda arca. Sabe quem é a nossa arca? Jesus! Ele é a nossa arca. E quando a gente anda com Ele, quando a gente confia nele, a gente também é salvo. Então confie em Jesus, porque tu e a tua casa também serão salvos dentro de uma linda e maravilhosa arca. Essa é a nossa história da Arca de Noé. Beijo!